deixa o seu like aqui pra me deixar feliz. Se inscreva e vamos brincar. Vamos lá! Oi, gente, tudo bom? Olha só! Hoje eu estou aqui para dizer para vocês que eu vou começar uma super aventura! Isso mesmo! Vocês não sabem do maior bafafá que tá rolando aqui na creche dos bebês, não é mesmo, bom? Gente, olha a minha mochila rosa! Ai, que lindo que ele tá, gente! Vocês gostaram? Eu tô com a minha mochila. Combinou com a minha pele. Combinou com a tua pele mesmo! Parece que pegou uma insolação, daquelas bem fortes, né? Porque assim, o Mongo ele se bronzeia de vez em quando, sabe? Aí ai, fica, tu não se bronzeia. Para, tu tá me chamando de albino agora. Ué, qual o problema? Qual o problema? Tu tem preconceito contra albinos? Tem preconceito contra albino? Gene recessivo? É, deixa. Ah não, agora ele quer mostrar que ele estudou. Gene recessivo! Não pode parar albino. Mesinho. Ah, vá plantar uma horta. Gente, um alelo recessivo. Ah, gente, todo mundo já entendeu que ele estudou essa parte da matéria. Biologia, gente, genética, se você saber. É, a gente já entendeu, tá bom? Obrigado pela sua explicação. Eu sei bastante. Tá bom. É bem você saber, bem humilde, gente. Tu, né? Humildíssimo, a humildade bateu lá no teto. Ele é... É que eu tô estudando pra ser médico. Ai, que legal, parabéns. Estuda bastante que tu vai conseguir. Já odeio, garoto. É. Bom, amores, deixa eu falar pra vocês. Nós estamos aqui nessa creche porque basicamente nós vamos cuidar de bebezinhos. E nós vamos salvar uma garota que eles estão tentando pegar. Então a gente vai ter que meio que domesticar eles pra que nada de mal aconteça com a garota. E depois a gente vai ter que salvar ela, né? Tá quebrando as escadas. É que agora eu quero ver. Ai, tô correndo. Quer ver eu subir? Subir. Pronto. Eu esqueci de tirar daqui. Cadê meu prêmio agora? Cadê a escada? É porque tu quebrou, né, meu anjo? Anda aqui, sai. Passa. Ah, passa. Tá me achando que eu sou o quê? Um cachorro agora? Tá, tá. Zuzuzu. Limpa. Araca. Nossa, como ele canta bem, gente. Parabéns, dê voz pra Gil, mano. Gente, fala pro Drongo tomar um banho que ele tá fedendo. Para, que eu não tô fedendo, eu tomo banho toda semana. Por 2 minutos. Mentira. Tu que não tomou banho que tá fedido, botando a culpa em mim. Duvido, você acabou de falar que toma banho uma vez por semana e eu que tenho que coisar. Não, para com isso, não falei. Para de calúnia. Mas tá, gente, ó. Vou mostrar pra vocês agora os bebecinhos. Nós temos aqui o bebê Cartoon Cat, que meio que está querendo pegar a garota e matar ela, porque ele é malvado. E também tem o bebê Siren Head, que também tá nessa cúmplice, né? Nessa aliança malvada contra a garota. Ei! Oi. Olha pro céu! Gente, um helicóptero, você tá voando, Mongo! Cadê você? Oi! Oi! Tudo bom contigo? Dá pra me ver aí de baixo? Dá pra te ver. Oi, querido, abençoado. Ah! Ele meio que caiu, né, gente? Tá bem difícil ficar lá em cima. Imagino, deve estar bem difícil mesmo. Que saudade de ti. Olha, quando eu faço isso em tu, ó, a tua língua fica vermelha. Não é língua. Ó. É que eu tenho uma pereba na cara. Coloca F5. Tá, tô no F5. É, eu vi. Viu? Minha pereba fica vermelha. Que espreme ela, ela sai sangue. Ai, quem quer um vídeo de espinha, coloca a hashtag espinha. Ai, que nojo, garoto. Espinha. Ai, ai. Mas tá, vamos focar na missão. Não. Vamos. Ó, eu preciso da sua ajuda. Vem cá. A primeira coisa que a gente vai ter que fazer pra domesticar o Cartoon Cat... A gente tem que dar um peixe pra ele. Então, assim, já preparei tudo. A nossa vara de pescar, que a gente vai ter que pescar um peixe pra dar pro gato comer. Pra ele ficar mais calmo e a gente conseguir salvar a garota, né? Aqui, você tava falando, não tava entendendo nada. É, eu tô aqui pescando, porque o Cartoon Cat quer um peixe. Pra ele ficar mais calmo e a gente conseguir não salvar. Funciona. É porque é de cenoura, né? Como é que vai pescar um peixe com uma cenoura? Pronto, é verdade. Pesquei.
Agora eu darei aqui o peixinho. Também, eu vou procurar uma aqui, achei. Lembrando que a gente tem que deixar eles calmos, né, gente? Pra meio que dar uma domesticada e depois ir lá salvar a garota, beleza? Agora a gente vai ver aqui o Siren Head, o que é que ele precisa. Ele precisa pra ficar domesticado. Meu Deus, de uma abóbora. Como é que eu vou conseguir uma abóbora? Eu não consigo pegar nada. É porque tu não sabe pescar. Tu não é pescador. Tu não é do fundo da grota. Tem que ficar em silêncio. Quando o peixe estiver lá, você puxa. Silêncio. Tem que cantar pra citar os peixes. Agora é sequelado. Não afunda. Ó, vai. Puxa. Aê. É o gato cat, ele já tá domesticado. Calma, relaxa, tá tudo bem. Agora a gente precisa achar uma abóbora no mapa. Gente, tô vendo uns pontinhos meio estranhos pra lá. Vamos dar uma olhada, a gente acha. Eu quero. Não gostei de lá. Vem. Me ajuda, garoto. Gente, o mapa... pelas árvores. O mapa ele não continua pra cá. Como assim? Aqui tem um campo bem grande. Certeza que vai ter. Ó, tá aqui. Pronto, achei a abóbora. Tu tá gostando de cantar, né? Hoje. Ai! A gente tá gostando bastante. Vamos na metade. Aham, continua. Boa. É uma delícia ouvir tu cantar. Me dá abóbora. Pega ali, ó. Você tem duas mãos, dois braços. Aqui, ó. Tá, mas agora a gente tem que dar pro Siren Head. Tu quer dar pra ele? Ah, tu voa, querido. Que eu voava. Eu não sabia que tu voava. Eu não sabia também. Acho que foi a abóbora que me deixou assim. Não, será? É uma abóbora mágica agora. Acho que é. Estranho. Essa aqui que eu peguei. Essa daqui essa... não. Essa não, é só essa aqui. Que... Estranho. Só essa aqui. Não. É. Nossa, que diferente essa tua abóbora. Pois é. Uhum. Legal, né? Legal. Bom, gente, agora da abóbora. Pronto, já domestiquei os dois. E agora, que eles já estão domesticados, nós podemos entrar lá no mundo pra salvar a garota. Isso mesmo. Ô, oh, voa bastante. Quero ver tu lá em cima. Tá. Eu duvido tu voar até lá em cima. Ai, indigno. Tenta voar agora, meu lindo. Não, agora tô sem abóbora, não consigo. Ah, tá bom. Veste isso aqui pra gente fazer a magia e ir pro mundo lá. Vamos lá. Ai, gente, meu Deus, olha onde a gente veio parar. Sinto mais esse jogo. Para, Mongo. Tu tá ansioso, não tá? Bastante. Bom, gente, então o que, que a gente tem que fazer aqui? Salvar a garotinha. Estamos no jogo dela. E pra começar o primeiro desafio, nós temos duas opções, porque essa aqui é paga. Nós temos a opção da máscara ou do escudo. Qual tu acha que a gente vai? Hein? Ah, eu acho que a gente vai no capacete. Então eu vou nesse. Aê! Deu certo! Gente, tudo que o Mongo fala, a gente tem que fazer ao contrário, porque dá errado. Aqui nós temos uma gosma. O que nós fazemos? De dia ou limpamos a gosma? Limpamos, né? Óbvio. É óbvio, a gente limpa, né? Ai, não. Não, gente, calma. Deu um pouquinho de problema. Que saco. Bom, vamos lá de novo, né? Isso. Então, uma gritaria aqui na minha casa. Eu vi que tá uma gritaria, uma fuleiragem que só vendo. Vou até abaixar aqui a sensibilidade do meu microfone. É, a gente vai usar então o sol. Brilha, sol, brilha, lindo. Aê, deu certo, secou. Gente, ele tá gritando. Ai, meu Deus, um mandato. Meus amores. Os meus amores pararam. Bom, já que pararam, o que a gente faz? Uma gaiola ou isso? Acho que óbvio isso aqui, né? Que eu sempre vejo nos filmes, que ele suga o fantasma, né? A gaiola pra prender o fantasma, ele vai fugir. Vamos sugar. Aê, fechou. Deu certo, Mongo. A gente vai pro próximo desafio. Bom, gente, passamos, né? E, ok, daqui a um tempo a gente também já vai ganhar um presente. Oi. Comentem aqui
O que, que vocês fariam se vocês estivessem assim na situação dessa garota? É, o que, que vocês fariam? Tentariam, pediriam ajuda. É, o que, que a gente faz que eu não sei muito bem dirigir? Não entendi nem o que tá acontecendo. A gente acelera ou... Acelera? O que, que tu acha que a gente faz? Acelera, derrubar? Eu também, acelera. Ai, não! Ai, gente. A gente tá muito ui, ruim. Que nojo! Que nojo! Que nojo, gente! Cheio de lombriga! Ah, mas gente, eu gosto de ver vídeo espremendo cravo. Ai, que nojo, Mongo! Adoro! Como que é imundista? Acho que isso aqui é o pé dessa garota, gente. Mas tá, vamos lá. É óbvio que isso aqui, né? Ah, isso aí é óbvio, nem pra mim. É, pra mim era óbvio. Tá bom. É, a gente só errou, mas beleza. Ai, não, zumbis. E agora? E agora? Botão vermelho ou acelera? Calma. O botão vermelho não, botão vermelho, nunca acelera. Não, mas botão não vermelho, sei. Nunca se clica em botão vermelho. Acelera. Aê, é. Botão vermelho a gente nunca deve clicar, pessoal. Vamos lá. Ai, meu Deus, um boss! Que é esse gigante? Caramba. Boss. A gente boss. Aperta o botão vermelho ou isso? Botão vermelho. Acho que agora é o botão vermelho, né? Eita! Ah! Que legal! Adorei! Aê, agora a gente vai ganhar um presente. Ó! Chegamos na metade. Mas eu não quero aquela roupa agora, não. Vamos lá. Ó, gente, chegou, tá nesse mandando demais. Beijo pra mim. Muito beijo pra mim. Ó, vamos lá então pro próximo, que é o último. Então deixa muito like, se inscreva no canal se vocês querem mais aventuras aqui. Agora ela está com um bandido que assaltou ela. Meu Deus do céu. Coitada. Ela tá com medo que ele tá seguindo, né? O que, que a gente faz? Pega a bolsa ou o telefone? Ouvido, será que é isso? Meu Deus, não sei o que fazer. Eu acho que eu pegaria a bolsa, e dava na cara dele. É, a bolsa tá vazia. Vamos lá. Próxima missão. Extintor ou uma banana? Uma banana pra ele escorregar, claro. Boa. Mas aí foi fácil. É isso, foi fácil. Facílimo. Vamos lá agora. Tem isso, isso. Ah, aqui, ó. O dele vai cair. Aê! Nossa! Aqui, como é que tu sabe? Ele já jogou isso aqui antes? Não, isso aqui foi indo na lógica mesmo. Mas, amores, a gente aqui tem um cara cozinhando milho. E a gente também não viu um cara cozinhando milho. Que isso? Ele tá dançando, né? Mas beleza, se ele quer dançar, a vida é dele. Então tá, né, gente? Se o vídeo vai ficando por aqui, deixa seu like, se inscreva no canal. Um beijo, um queijo, tchau. Fui.